Por que que eu tô fazendo desta forma aqui agora? Porque esse perfilzinho U, ele é galvanizado. Então vai demorar mais para enferrujar, muito mais do que o muito mais tempo do que o aço carbono. Aí quer dizer, o portão tá quase que 100% galvanizado, não tem nada de aço carbono nele. Fala aí, galerinha do YouTube, beleza, pessoal? Galera, hoje eu vou mostrar para vocês como fazer um portão com a chapa Lambribuso sem solda na chapa. Eu tenho recebido muitas perguntas a respeito desse portão. Como é que eu faço, qual o perfil que eu uso, qual o metalon, quantos milímetros a chapa fica passando do metalon. Eu vou responder todas essas perguntas hoje para vocês aqui nesse vídeo. Então não perca nenhum detalhe. Você que ainda não é inscrito no canal, se inscreva, compartilhe nossos vídeos com seus amigos e deixe aquele like, beleza? Eu vou mostrar para vocês aqui como é que eu tô fazendo, ó. Reparem aqui, tá arrebitada a chapa. Isso aqui, pessoal, eu vou explicar para vocês o porquê de fazer desse modo. Agora eu vou fazer aqui na lateral aqui, ó. Eu já coloquei o perfil ali por trás. Mas esse perfil, pessoal, eu andei dando uma pesquisada. Antigamente eu colocava o metalonzinho 1515. Então hoje eu vou mostrar para vocês aqui como é que eu tô fazendo agora. Aqui, se vocês notarem, ó, tá fixado aí, ó, com o rebite. Aqui depois eu vou dar uma massa plástica nessa lateral aqui que não cabe o rebite ali no cantinho. Aí aqui, ó, nessa lateral aqui cabe o rebite, ó. Aí eu soldei o perfilzinho por trás, perfil U, que aqui é chamado de baguete, não sei como é chamado na cidade de vocês. Vou mostrar para vocês aqui agora como é que eu faço ali, ó. Aqui eu já coloquei um aqui, aqui por trás, lembrando que aqui tem um baguete. Vou fazer o furo aqui, ó. Vou furar mais para cá. Fura só a primeira parede do baguete e a chapa e rebita. Vou fazer só mais um aqui para vocês entenderem como que é, ó. E assim a gente faz sucessivamente aqui. Deixa eu dar só mais um aqui, só falta um. Vou fixar ele logo. Pronto, agora eu vou mostrar para vocês aqui, para vocês entenderem melhor como que é aqui, ó, que eu fiz. Fixei esse perfilzinho U, que aqui a gente chama ele de baguete. É um perfilzinho U, tá vendo? Parece mais um C, mas é um U. Chama ele de baguete aqui. A vantagem é que ele é galvanizado, vai demorar mais tempo para enferrujar, né? E o metalon 40x40. A gente faz a fixação dele aqui assim, ó. Pra ele ficar igual um PC010 de portão Búzio. Ou um PC027, né, dependendo da sua região aí. Tá vendo? E fica assim. Só soldar ele aqui por trás. Eu dei 3 pontinhos de solda aqui atrás aqui. Depois a chapa vai vir aqui na frente aqui, ó. Depois a chapa vai vir aqui na frente. Peguei um pedaço de chapa para vocês entenderem, ó, como é que está sendo feito. Soldou o baguete aqui, você pega a chapa, ela vem aqui assim, ó.
O baguete é melhor, que ele é de 3/8. Aí fica um pedacinho de chapa. A chapa fica passando aqui do metalão. Fica certinho aqui no metalão aqui, ó. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham entendido. É dessa forma que eu tô fazendo esse portão aqui agora. E esse portão vai ser o portão que eu vou colocar aqui na minha casa. Deixa eu sair aqui para vocês verem aqui. Esse portão vai ser instalado aqui, ó, nesse vão aqui. Aqui é a minha casa, vou instalar ele aí. Vou gravar o passo a passo da instalação dele. Beleza? Vai ser gravado aí o passo a passo dessa instalação. Então não perca nenhum vídeo do canal. Você que ainda não é inscrito, se inscreva aqui embaixo aqui. Compartilhe nossos vídeos nas suas redes sociais. E deixa aquele like aí, beleza, galera? Tamo junto e até o próximo vídeo.